sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, mais um vídeo, galera, compilado de memes daquela palavrinha que a gente não pode falar. É de qual canal? A machete nenhuma. Right? Meu Deus do céu, cara. É da local paparinho, Gilberto. É do memes do sul. Ah, ó. É um tente não rir mesmo? Tente não rir? Tente não rir, pô. Não, indo repetir o almoço pela sétima vez, tia da cantina, você já não comeu, não? Eu não tinha. Mas era tente não rir, tu já tá rindo, cara. E é, foi mal. Ah, mano, isso foi literalmente milésimos de segundo, velho. Foi mal, foi mal, foi mal. É fracumentado. É que eu tenho probleminha. Ué? Ah, faz sentido. Jump off the fucking roof. Eu acho que vou trocar no shopping. Não, deixa lá. Dá pra me levar um burro. Ficar sentado aqui gemendo. Então vou gemer com você. O quê? Mas pode ter mais próximo. Pode ter. Tô mal, tô dizer. Caô! Hã? Hã? Moleque, tem muito tempo que eu não escuto essa música! Mano, é que 2019 era só essa música! Caraca! Mano, nem existe um Chifre pra mim. Florinda, hoje vou te dar essas flores com um aroma de mel. Sabe por quê? Por quê, meu amor? Porque hoje quero comer o seu anel. Professor, tira que vou cagar! Cara, você é madruga, velho! Vai. Impressionante. A tecnologia e você. Mas era pra você estar disfarçado de gorila. Mas estou disfarçado de gorila. Eu pensei que estivesse indo bem. Tá subindo, ó. E a sensação que tá subindo é incrível. Hoje, orientamos você por caminhos inteligentes. Opa! Transformando desafios em oportunidades. Opa! Venha com Torres! Qual é o caminho? Torres e aviões aqui, ó. Aqui, ó, avião, avião, avião. Tô me sentindo em casa, hein? Não! Show 2024, cara. Nelson!
Cause everything that's wonderful is what. Não foi fácil sintetizar Clark. Me levou anos e custou uma fortuna. Por sorte, eu tinha os dois. Está sentindo, não está? O que todos nós... Parece a voz do Batman, não parece? Nós sentimos dia após dia. A própria mortalidade. Eu acho que é alguma versão do Batman aí. É ele mesmo. Nem precisei pegar leve com você. Uma liga diferente, uma mistura mais forte. Quero que se lembre do seguinte. Quero que se lembre de ficar fora do meu caminho, agora e para sempre, nos seus momentos mais íntimos. Quero que se lembre do homem que derrotou você. Velho, na moral, eu sei que, porra, inclusão, caraca, velho. Cara. Fala que esse homem não gosta do trabalho dele. A gente pode falar, ele tinha o olho puxado, e o olho puxado, e ele vestia o olho puxado. Pele branca, pele amarela. Três coisas que as meninas fazem quando elas estão muito afim de você. Primeiro, uma farm de gas pra Minecraft Bedrock, que serve pra você conseguir muita pólvora de maneira muito fácil. Pra fazer ela é bem simples. Começa fazendo o portal do Nether, entra nele, e aqui no Nether você vai ter que achar um bioma de Soul Sim. Quando você achar esse bioma, você vai subir até a camada 119, e agora é bem fácil. Em qualquer lado, você vai quebrar 26 blocos pra frente, repita esse mesmo processo nos outros três lados. Agora que você já fez essa marcação, você vai limpar toda essa área, aumentando mais dois blocos pra cima. Depois de ter limpo tudo, vai ficar desse jeito. Então, como é que você reagiu com essa aula de biofísica? Você achou legal? Cara, eu achei super interessante. Inclusive, eu já joguei Minecraft, não sei se você sabe. É, a galera trouxe lá o Minecraft pra eu e o Julião jogar. Inclusive, eu pedi por mais um vídeo reagir a esse vídeo nosso. O bom é que a gente conseguiu entender absolutamente todos os termos e tudo que ele explicou. É verdade, aqui, né? Cara, é verdade. Tudo. Uma área de 53 por 4 de altura. Agora você vai usar bastante tocha pra iluminar tudo isso aqui pra evitar que esses esqueletos spawnem. Aproveita e mata eles de uma vez. Agora com vidro você vai vir aqui no canto e vai contar 1, 2, no terceiro bloco você coloca vidro. E agora é só continuar colocando vidro até preencher toda essa camada. Assim que você acabar de fazer isso, automaticamente vai começar a spawnar guest. E como você colocou o vidro na terceira camada, os guest não vai conseguir se mexer. Além do mais, ele também não consegue te atacar. Por isso é só você pegar uma espada, encantar ela com pilhagem e começa a matar esses guests. Coloca as chunks de simulação no mínimo e tá pronto sua farm de Maluco, Minecraft era um jogo simples. Era só você... É só quebrar bloco e pegar diamante. Era só isso. Vamos fazer uma caverninha ali, pegar diamante ou matar o dragão. Sei lá. Isso é muito maior do que eu imaginava. Pô, é botar o livro encantamento de não sei o quê. Pô, muita coisa. Isso é retorno? Caraca! Maluco, o cara tá dando a vida pra salvar o cara, corre! Corre! Cara, vou falar uma parada sincera pra vocês. A gente não trabalha fora.
Hoje, graças a Deus e a vocês, a gente trabalha só com o YouTube, né? Então, tipo assim, a gente não tem essa pilha de caraca, domingo à noite, amanhã vou ter que acordar cedo, não, tudo de novo. Não, mas eu acho que esse meme é meme de domingo. Tipo assim, uma pessoa que é solteira e queria muito estar namorando, aí quando chega domingo fala... Ah, já interpretado de outra forma. Não, mas, não assim, acho que existem duas interpretações. Mesmo trabalhando... Eu já tô contando, trabalhando só com o YouTube. 2 anos? Só com o YouTube só mesmo? Só com o YouTube, junto. Uns 2, 3 anos. Eu acho que... Eu tenho uns 2, 3 anos, porque eu trabalhava fora, né? Então... Eu cheguei à conclusão de que, cara, segunda-feira é preguiçosa, independente de trabalhar fora ou não. Cara, eu não sei, é uma vibe. Por isso que é vibe de segunda-feira. Cara, tipo assim, ah, vamos gravar segunda. Caraca, velho, segunda-feira não tem condições, mano. Não dá, alguma coisa desliga na gente na segunda-feira, cara. E ela acabou de cair na pegadinha do Mario Games. Acabou de cair na pegadinha do Mario Games. Aqui pra ti, pegadinha. Pegadinha do malandro. Aqui pra você. É pegadinha. Confesso que a voz dele ficou muito, muito... Como é que eu vou explicar sem parecer que eu sou meio... ser cancelado? A voz dele ficou ok, assim, porque... Eu não sei. No. Pegadinha! É a pegadinha! É a pegadinha! Eu não sei quem é essa pessoa! Eu também não sei, mas já vi o meme dele? Nunca vi o meme dele, não? Não sei, cara, não. Tá lembro. Ficando velho, velho. Eu não lembro! Tá ficando velho. Gabriel não conhece mais os memes, não conhece os vídeos virais. Eu não conheço. Não conhece mais. Mario Games! É mais internet, brother. Adoro o texto, porém gostaria de ser amado por alguém. Olha lá, ó. Céu limpinho. Tá limpinho. Ali já começa. Céu limpo, tá de sol. Agora olha pra você ver como é que tá o mindurinho. Ah, preula! Mindurinho, velho, olha. Jacaré. Mano, quase que eu caí aqui, velho. Que susto. Caraca, essa cadeira. Mano. Ai, meu coração, cara. Nossa, quase que eu caí pra trás, velho. Cara, quase que eu caí pra trás, na moral, mano. Porque, tipo assim, o balanço da cadeira tava solto, mano. Caraca, cara. Louco e sonhador. Louco e sonhador. Não. Me larga, abacaxi do caralho. Me larga, filha da puta. Porra, caralho. Caralho, mulher. Caraca! Mano, vou ter que sair rapidão. Consegue pegar um pouco de pedra pra mim? Sim, mano, pode deixar. Tem madeira também, se eu falar, ele vai fazendo um desmatamento global. Eita porra, quer madeira também? Não sei o que faço. A minha vida é uma luta. Eita, agora eu entendi. Que entendi. Terminou mesmo? You can't win now, Frieza. I have over 150 million power in Rise. Já aconteceu muito, já. Não! Impossível! Estou estragando tudo! I think I've heard so much it drives me crazy. I just don't wanna... 3, 2, 1... Achei as três bonitas. Eu acho que não é só a visão do nerd, não, velho. Por quê? Ah, tipo assim, pra você gostar de uma menina de cabelo colorido, você tem que ser nerd? Não, a menina é bonita, uai. E aí? Falhamos pra caralho! Olha o helicóptero aí, ó. Helicóptero aí. Mano, aqui no Rio de Janeiro a gente escuta o helicóptero e já fala: ih, deu merda. Queimaram ali, tudo ali, as pistas. Queimaram ali. Pera.
A gente falhou como sempre, a gente já vai já falhando, a gente já vai... Ah, vamos tentar, pode. Galera, olha só, eu vou dar um aviso aqui pra galera aqui, que eu esqueci de dar no início. Os vídeos que eram pra sair hoje, infelizmente, deu ruim, cara. O YouTube boicotou os dois. Era pra sair o Overflow e o Shrek. E o Shrek lá. Então a gente vai tentar reeditar eles e postar talvez amanhã, no máximo, segunda-feira. Beleza? Esse vídeo foi maravilhoso. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau. E galera, antes de sair do vídeo, aqui está o nosso segundo canal, o Mais Um Canal. É lá que ocorrem as nossas lives. Inclusive, aqui, ó, é a nossa última live. Vai lá e se inscreve. Get it!